Fala aí, Alfredão. Fala, Jéssica. Beleza, meu povo? Mais um momento maravilhoso para a gente começar essa aula top que a gente vai desenvolver a sua biologia. Antes de a gente começar, poxa, tu já sabe, é de lei, se inscreve aqui no canal, dá aquele like, curte, comenta, compartilha, fala para todo mundo. Ei, começou! Resolução de questões de sistema respiratório para desenvolver a sua biologia ao máximo. Vamos embora? Segura aí, DJ! É isso aí, valeu, meu povo. Vamos começar. Para a gente começar aqui a nossa brincadeira, a gente vai fazer essas questõezinhas aqui, ó. Melzinho na chupeta. Vamos trabalhar bem esse conteúdo, tá? Em relação ao sistema respiratório humano, escreva V ou F conforme seja verdadeiro ou falso o que se afirma nos itens. Vamos lá. O sistema respiratório humano é composto por cavidades nasal, beleza, fossas nasais, boca. A boca. Ei, peraí. Vamos lá, deixa eu falar aqui. Cadê? Olha lá. Bilbil, a boca não faz parte, não. Vamos circular essa boca aqui. Você pode até pensar, poxa, a boca faz parte, não, ela pode servir para respiração, mas fazer parte não faz, mas segura essa informação aí, beleza? Porque ela pode ser utilizada, né? Faringe, ok, a gente vai ter aí a faringe, tudo bem, cadê isso? Laringe, beleza, traqueia, pulmões, perfeito, brônquios, bronquíolos e alvéolos. Aparentemente, perfeito. Show não, com exceção da boca aqui. Lembra? Como é que a gente canta a musiquinha? Nossa musiquinha. Que o ar entra pelo nariz, depois para faringe, depois para laringe, traqueia e brônquios. Depois ao pulmão, contra e dê para lembrar. Foi ou não? Olha lá, presta atenção no seguinte. Quando a gente fala desse sistema, esses são os componentes. Então, vou marcar aqui inicialmente verdadeiro, porque a boca pode participar desse processo, tudo bem? Só que a gente tem opções tanto com verdadeiro quanto com F. Vamos ver o restante aí, beleza? A frequência respiratória é o número de movimentos respiratórios que a pessoa executa por minuto. Perfeito. Frequência respiratória é isso. Tem algum aí que já é VV ou que seja FV? Tem. Tanto a A quanto a C. Segura elas. Ventilação pulmonar é o processo pelo qual o ar chega aos alvéolos e ocorre pela ação dos músculos respiratórios com a intenção de aumentar ou reduzir o volume da cavidade torácica. Perfeito. A musculatura torácica é ela que vai contribuir aí para a abertura e fechamento do aumento e diminuição do volume pulmonar. Lembra comigo, os músculos intercostais puxam a costela, né, as costelas, e o diafragma vem para baixo. Isso tudo aumenta o volume dentro do pulmão, ou do pulmão. Consequentemente, você deve lembrar que volume e pressão são inversamente proporcionais. Quanto maior o volume, menor a pressão. E aí isso faz com que o ar entre. Então, verdadeiro, beleza? E hematose é o processo de trocas gasosas que ocorre nos capilares sanguíneos dos alvéolos através da difusão do sangue, oxigênio e dióxido de carbono. Perfeito. Hematose é essa troca gasosa que ocorre a nível de alvéolo. Lembre-se de uma coisa. Lá no alvéolo, tá aqui o alvéolo, quando o ar chega, ele vai ser entregue no vaso sanguíneo, tá aqui o vaso, beleza? O sangue que chega pelo vaso é um sangue rico em CO2, que está vindo de todas as partes do corpo. A pressão do CO2 é maior de dentro do sangue para o vaso, para o alvéolo. O CO2 sai e vai embora na expiração. O oxigênio, por sua vez, está vindo lá da atmosfera, ele entra, chega aqui, ó, com a pressão maior, pressão parcial do oxigênio é maior,
ele entra no sangue e segue para o corpo, beleza? Esse processo chamado de hematose, não esqueça, essa troca gasosa, hematose, extremamente importante. Lembre-se que o sistema respiratório tem essa função, promover a troca gasosa. E são vários os tipos de sistema excretor. A gente tem respiratório, a gente tem o sistema respiratório cutânea, direta e indireta, traqueal, filotraqueal, os sacos aéreos nas aves e a branquial no caso dos peixes, beleza? Mas todos eles, o objetivo é promover a troca gasosa, eliminar o CO2 e assimilar o oxigênio. Beleza, meu povo? Show! Então, resposta pra gente aí, letra A. Alguma dúvida? Não? Show de bola! Vamos para a próxima. Bora, próxima question. Tá aí. A pressão. Olha aí, acabamos de falar sobre isso e vamos usar esse conceito agora. A pressão parcial do gás O2, PO2, né, que é a pressão parcial do oxigênio, e do gás CO2, que é a PCO2, foram medidas em duas amostras, 1 e 2, de sangue colhidas simultaneamente de um homem normal. Ponto. A amostra 1 teve pressão parcial do oxigênio de 104 milímetros de mercúrio e a pressão de CO2 de 40 milímetros de mercúrio. Enquanto que na amostra 2 teve PO2 de 40 e de CO2 de 45. Opa! Opa! Vamos lembrar disso aqui. Eu vou colocar assim, ó, de novo o alvéolo. Ué, cadê? Tá falhando? Não tem que botar tinta, Biu-Biu. Na caneta, Biu-Biu. Bota tinta, Biu-Biu. Aqui, ó. O alvéolo tá aqui. Beleza? E aí, o que é que acontece? Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu voltar lá. Deixa eu voltar lá. Não, é aqui a gente vai ter que ver. Vamos aqui. O sangue tá chegando daqui. Saindo aqui, tudo bem? Não vou representar aqui embaixo, só para a gente ver aqui. Olha lá. Você lembra que quando o sangue está chegando aqui, a pressão do CO2 é maior para que ele possa passar para cá, certo? Então aqui, no sangue que chega no alvéolo, a pressão de CO2 é maior. O O2 que está aqui dentro, olha lá, o O2 que está aqui dentro, para ele entrar, a pressão dele aqui dentro tem que ser o quê? Maior. Foi ou não? Então, no sangue que está chegando no alvéolo, a pressão parcial do CO2 tem que ser maior. E no sangue que está saindo do alvéolo, a pressão parcial do oxigênio é maior. Beleza? Então, vamos ver aqui. Em relação ao caso, em análise, é correto afirmar que a amostra 1 corresponde a sangue arterial. Peraí, quem é na amostra 1 que está em maior quantidade? PO2. Poxa, então se eu tenho maior PO2, beleza, eu tenho maior concentração de oxigênio, de fato eu posso ter aqui sangue arterial. Agora, no 2 eu vou ter uma maior pressão de quem? CO2, então eu vou ter aqui um sangue o quê? Venenoso. Hã? Venoso. Beleza? Show de bola. Que pode ter sido obtido através da artéria pulmonar. Ei, a artéria pulmonar, lembra que se a gente tem aqui, ó, o pulmão, quem chega no pulmão é a artéria pulmonar. Quem sai do pulmão é a veia pulmonar. Então, peraí, esse sangue que está chegando aqui pela artéria pulmonar, ele é rico em CO2. E o que sai aqui é a veia pulmonar. Foi ou não? Veia pulmonar. Então, não seria a artéria pulmonar que leva esse sangue rico em oxigênio, beleza? Seria a veia. A amostra 2 corresponde ao sangue venoso. Sangue venoso, amostra 2, tudo bem, beleza. Que pode ter sido obtido pelas veias pulmonares. Não, já concluímos que veia pulmonar é sangue rico em quê? O2. Aqui que é CO2. Tudo bem?
Beleza. Porque o sangue chega no pulmão para ocorrer a hematose, né? Para ocorrer esse evento aqui que a gente representou. Beleza? Então ele chega pela veia artéria pulmonar e sai pela veia pulmonar. Ah, pela veia pulmonar, certo? Então, veias pulmonares não. Aqui, a amostra 2 pode ter sido obtida pela artéria pulmonar. A amostra 2, artéria pulmonar não. A 2. Sim, artéria pulmonar, pode ser. Né? Chegou aqui a artéria pulmonar. Calma, tem que ler devagar, tem que ler devagar. Que leva sangue do coração ao pulmão. Perfeito, sai do coração para o pulmão. Onde a PO2 do ar, a pressão parcial do oxigênio do ar, é menor que a do sangue que chega. Opa, não, a PO2 lá no pulmão é maior, né? Não é isso? Olha lá. Que leva sangue para nananana, vamos ler aqui com dado. Onde? No pulmão. Onde? No pulmão, a pressão parcial do O2 é menor? Não, ela é maior. Não é isso? A pressão parcial do O2 aqui, ó, aqui. Ela é maior. Tudo bem? E a letra D, a amostra 1 pode ter sido obtida pelas veias pulmonares. Beleza, pode ser. Que chega ao coração trazendo sangue oxigenado. Tudo bem. Que será usado para irrigar o próprio coração. Pode ser. Como é o nome das artérias que irrigam o próprio coração? Lembra? Muito bem. Artéria coronariana. Muito bem. Então, de fato, resposta letra D. Leia com calma para que tenha bastante atenção, porque são muitos os itens, né, que a gente tem que avaliar, por exemplo, nessa questão. Artéria pulmonar, veia pulmonar, sangue arterial, sangue venoso, pressões parciais. Cuidado com isso. Quando eu inspiro, ó, eu tô levando o ar ao meu pulmão. Entende que está chegando com muita pressão o oxigênio lá dentro? Por isso que a gente vai ter aqui, ó, pressão parcial do oxigênio no alvéolo maior do que no vaso. Tudo bem, meu povo? Show de bola. É lindo, né, a fisiologia? Perfeito. Vamos para a próxima. Question 3. Questão 3. Sobre o sistema respiratório, assinale a alternativa correta. As trocas gasosas se dão dentre o ar alveolar e o sangue contido no capilar. Sim, o sangue proveniente do tecido é rico em oxigênio e pobre em gás carbônico. Opa, o meu tecido utiliza o oxigênio na respiração celular e fornece o CO2, né? Devolve o CO2, ele elimina o CO2 no sangue. O sangue que chega no pulmão, lá no alvéolo, no capilar que envolve o alvéolo, é rico em CO2 e não em oxigênio, viu? Então, não. E pobre em gás carbono, não. É rico em gás carbono. Letra B. Cada brônquio ramifica-se inúmeras vezes. Cada brônquio ramifica-se inúmeras vezes e origina traqueias progressivamente menos calibrosa, até se formar os bronquíolos terminais, tá? Estes, por sua vez, terminam em bolsinhas de parede extremamente delgada, os alvéolos pulmonares. Meu povo, pode ser. Vamos considerar que sim, porque embora o bronquíolo não se o brônquio não se não se ramifique em traqueias, a estrutura da traqueia do brônquio e bronquíolo é a mesma. Anéis cartilaginosos, beleza? Se organizam da mesma forma. Só que aqui ele deu essa linguagem, então vamos considerar isso que sim, porque ela vai se ramificando cada vez mais fina, menos calibrosa, e termina nessas bolsinhas aí, que são os alvéolos. Perfeito, beleza, gente? Segura essa informação. Vamos ver se tem outra aí. As fossas nasais, ou cavidades nasais, e a boca são locais de entrada de ar. Que se digere, não, que se dirige ao nosso sistema respiratório. O ar que entra pelas fossas nasais é filtrado, umedecido e aquecido antes de ir para as traqueias. A traqueia. Os cílios que revestem o epitélio das fossas nasais retêm partículas de sujeira e micro-organismos que existem no ar. Muito melhor, muito melhor. Só que olha o problema. De fato, a boca ela pode até, como a gente fez na outra questão, participar aí da condução do ar. Só que não tem a filtragem, né? O ar não é filtrado na boca, não é aquecido, beleza? Isso só pela
fossa nasal, como ele fala aí. Então, meu povo, a gente pode voltar lá na letra B e desconsiderar ela como certa, porque os bronquíolos ramificam-se em inúmeras traqueias? Não, se ramificam nos bronquíolos. Os brônquios se ramificam nos bronquíolos. Entende como a gente tem que analisar a questão? Eu respondo as questões aqui dessa forma, entendendo como se fosse você fazendo a questão, beleza? E analisando item por item. Letra D. A entrada de ar nos pulmões, a expiração, entrada de ar, a expiração, e entrada é inspiração. Ai, eu tô tão inspirado hoje. Não é assim? A inspiração. Beleza? Então, já tá errado aqui. Mas vamos prosseguir. Se dá pela contração da musculatura do diafragma e dos músculos intercostais. Se fosse inspiração, estaria certinho. Porque quando o músculo intercostal se contrai, ele puxa a caixa torácica. E quando o músculo diafragma se contrai, ele abaixa também, diminui o volume, diminui a pressão, né? O diafragma abaixa e as costelas se elevam, perfeito. O que aumenta o volume da caixa torácica, forçando a entrada do ar nos pulmões. Perfeito. Tudo certinho. O único erro que deveria ser aí, inspiração. Letra E. A faringe tem importante função ao impedir a entrada de alimento nas vias aéreas inferiores e garantir a fonação. No homem, é formada 9 peças de cartilagem. Não, olha lá, não é a faringe, seria a laringe. A faringe é uma região comum entre o sistema digestório, né, na boca, e o sistema respiratório. A laringe, sim, tem toda essa funçãozinha aí. Beleza, é isso? Tranquilo, então, não seria a faringe. Então, resposta, letra C. Questão top, meu povo. Deu pra gente trabalhar coisa para caramba aqui, hein? Foi? Próxima question. Letra F. Dos dados divulgados pelo Ministério da Saúde em 2015 indicam que o número de fumantes no Brasil caiu 31%. Que bom, né? Espero que isso tenha continuado nos últimos 9 anos. No entanto, o país ainda apresenta cerca de 20 milhões de habitantes sujeitos a um maior risco de desenvolvimento de diversos tipos de câncer, doenças pulmonares e cardiovasculares devido ao tabagismo. Entre as principais doenças pulmonares relacionadas ao cigarro está o enfisema, que é uma irritação respiratória crônica, que é lenta, de lenta evolução, na qual as paredes paredes internas dos alvéolos pulmonares são destruídas. O indivíduo que sofre de enfisema apresenta respiração ofegante, com inchaço e falta de ar, com chiado e falta de ar, o que se agravam à medida que a doença avança. Os sintomas do enfisema estão diretamente relacionados à função das estruturas pulmonares que estão afetadas por essa doença. A função principal dessa estrutura é... A gente falou que a principal estrutura afetada aqui... Cadê? Tchananã... Principal doença relacionada a cigarros, né? Irritada onde... Opa, volta. Risca aqui. Cadê a tinta? Aqui, ó. Parede 2... alvéolos. Então, a principal estrutura comprometida aí é a parede do alvéolo. Qual é a função do alvéolo? Promover as trocas gasosas, não é assim? Então, como é que ele vai promover a troca gasosa se ele está tendo comprometimento na parede dele? Vai aumentar ou diminuir a eficiência nessa troca? Diminuir. É por isso que a pessoa vai ficar mais ofegante, porque o corpo entende que não está entrando oxigênio suficiente e fica lá pedindo, forçando ele entrar. Beleza? Então, a função principal dessa estrutura é, letra A, produzir muco para revestir as vias aéreas e garantir umidificação e purificação do ar inalado. Na traqueia, sim, isso ocorre. Existem células na traqueia chamadas de células caliciformes. Essas células produzem um muco e esse muco tem duas funções. Umidificar, né, obviamente, aquela região ali, e principalmente reter partículas estranhas, né, partículas suspensas no ar. À medida que o ar vai entrando pela traqueia, ele vai passando ali por ela e segurando essas partículas no muco.
os cílios encontrados na traqueia, joga esse muco para cima, aí irrita lá na laringe, vem para a boca, a gente engole. Que nojo, biu-biu, horrível. Ou então cospe, né? Foi, vai dizer que nunca engoliu, meio-dia, hora do almoço, catarrinho vem quentinho. Eita, chega, mata até a fome. Permitir que ocorram as trocas gasosas entre o sangue e o ar. Não, letra B. Facilitar a passagem do ar até os bronquíolos, onde ocorre o processo de hematose. Não, a hematose não ocorre nos bronquíolos, ocorre a nível de alvéolo, né? Letra C. Permitir que ocorram as trocas gasosas entre o sangue e o ar que foi inalado. Opa! Não é isso que ocorre lá no alvéolo? Como é que é o nome dessa troca? Como é que é o nome dessa troca? Muito bem! Hematose, que é a troca de gases. Letra D. Promover o movimento de inspiração do ar. Inspiração é promovida por isso? É assim que a gente usa esse alvéolo? Não. A inspiração e expiração é devido ao movimento dos músculos intercostais do diafragma. E letra E. Sustentar as estruturas internas do pulmão. Nada a ver. Então, resposta letra C mesmo. Foi ou não foi, meu povo? E papai, chegamos ao fim de mais um encontro maravilhoso. Eu tenho certeza que está ajudando você a crescer, porque eu estou amando fazer isso e o feedback está sendo legal. Comenta aqui embaixo para eu saber que tu chegou até o final. Curtiu? Se inscreve também, se dá o like nessa aula e compartilha isso com todo mundo. Tenho certeza que a gente vai desenvolver isso sempre ao máximo. Tamo junto, meu povo. Valeu! Fui!